percebera que, na verdade, não estava distraída. Eu estava era de uma atenção e de esforço. Eu estava sendo uma coisa muito clara. Livre. Eu via tudo e à toa. Pouco a pouco é que fui percebendo que eu estava percebendo as coisas. A minha liberdade se intensificou um pouco mais, sem deixar de ser liberdade. Eu tive um sentimento de que nunca ouvi falar. Com todo carinho, eu me senti a mãe de Deus, que é a terra, o mundo. Mas com carinho mesmo, sem nenhuma prepotência ou glória, sem o menor senso de superioridade ou igualdade. Agora, por carinho, mãe que existe. Só também que se tudo isso que eu sentia fosse mesmo verdade, e não possivelmente um equívoco de sentimento, que Deus, sem nenhum orgulho e nenhuma pequenice, deixaria caminhar com ele. Se ele ia aceitar a intimidade comigo por essa cara. O sentimento era novo para mim, mas muito certo. E não ocorrera antes porque não tinha podido ser. Eu sei que se ama ao que é Deus. Amor grave, amor solene, respeito, medo, reverência. Mas eu nunca tinha ouvido falar de carinho maternal por ele. E assim como o amor por um filho não o reduz até o alarme, ser mãe do mundo era apenas o meu amor livre. E foi quando eu quase pisei num enorme rato morto. Em menos de um segundo estava eu eriçada pelo terror de viver. Em menos de um segundo estressava-me toda em pânico e controlava, como podia meu mais profundo grito. Correndo de medo cego entre as pessoas, eu terminei no outro quarteirão, cerrando violentamente os olhos que não queria mais ver. Mas a imagem colava-se em minhas pálpebras, um de rato ruivo com os pés esmagados e morto, quieto, ruivo. Meu medo desmensurado de ratos. Toda trêmula, eu consegui continuar a viver. Toda perplexa, eu continuei a andar com a boca infantilizada pela surpresa. Eu esqueci, gente. Então, eu esqueci, que louco. Posso voltar pra tentar lembrar. De viagem, de viagem. Esqueci, tive um momento. Inventa. Não, peraí, eu vou. Vamos assim, eu parei em qual parte? No Rato Ruivo. No Rato Ruivo. Foi quando eu quase pisei num enorme rato ruivo. Em menos de um segundo estava eu eriçada pelo terror de viver. Em menos de um segundo estressava-me toda em pânico e controlava como podia meu mais profundo grito. Correndo de medo cego entre as pessoas, eu terminei no outro quarteirão, cerrando violentamente os olhos que eu não queria mais ver. Mas a imagem colava-se às minhas pálpebras, um grande rato ruivo com os pés esmagados e morto, quieto, ruivo. O meu medo desmensurado de ratos. Toda trêmula, eu consegui continuar a viver. Toda perplexa, eu continuei a andar com a boca infantilizada pela surpresa. Eu tentava cortar a conexão entre os dois fatos, o que eu sentira minutos antes e o rato. Mas era inútil. A contiguidade ligava-os. Os dois fatos tinham logicamente um nexo. Espantava-me que um rato tinha sido meu contraponto. A revolta de súbito, então, me tomou. Não podia eu me entregar desprevenida ao amor? Do que estava Deus querendo me lembrar? Eu não sou pessoa que precisa ser lembrada de que dentro de tudo há o sangue. Eu só não esqueço o sangue de dentro como eu admito e o quero. Eu sou demais o sangue para esquecer o sangue. E para mim a palavra espiritual não tem sentido e nem a palavra terrena tem sentido. Ele não precisava ter jogado na minha cara tão num rato. Não naquele instante. Ele podia ter sido levado em consideração o pavor que desde criança Deus me persegue. Os ratos já riram de mim. No passado do mundo, os ratos me devoraram com raiva e pressa.
Então era assim. Eu andando pelo mundo, sem pedir nada, sem precisar de nada, amando de puro amor inocente, e Deus a me mostrar o seu rato. A grosseria de Deus me feria e insultava. Deus era bruto. Andando com o coração fechado, a minha decepção foi tão consolável como só em criança eu fui decepcionado. Mas eu continuava andando, eu tentava esquecer. Mas só me ocorria vingança. Mas que vingança poderia eu, contra um Deus todo-poderoso, contra um Deus que até com um rato esmagado ele poderia me esmagar? Na minha tentativa de vingança, nem ao menos eu podia encará-lo, porque eu não sabia onde ele mais estava, onde ele mais se encontrava, e que eu, olhando com raiva para aquele lugar, eu visse. Meu rato, nas pedras do chão, naquela janela, em mim é que ele não estava mais. Em mim é que eu não o via mais. Então a revolta dos fracos de súbito me tornou a essa. Pois então eu não guardarei segredos e vou contar. Sei que é ignóbil ter entrado na intimidade de alguém e revelar os segredos, mas eu vou contar sim. Não conte, só por carinho não conte. Guarde para você mesmo as vergonhas dele. Mas eu vou contar sim. Dessa vez não vai ficar assim. Eu vou estragar a sua reputação. Mas, quem sabe, é porque eu achava que o mundo era rato, e eu estava pronta para o rato também. É porque eu fazia do amor um cálculo matemático errado. Eu achava que somando as compreensões, eu amava. Eu não sabia que somando as incompreensões é que se ama verdadeiramente. Só porque eu tive carinho, eu achava que amar era fácil. Mas eu não quis o amor solene, sem compreender que a solenidade ela ritualiza a incompreensão e a transforma em oferenda. É porque eu também sou de brigar muito. O meu modo é brigando. É porque eu sempre tento chegar pelo mínimo. É porque no fundo eu gostaria de amar o que eu amaria e não o que é. É porque não sou eu mesma, então o castigo é amar um mundo que não é ele. É porque eu sou muito possessiva, então foi me perguntado com alguma ironia se eu também queria o rato para mim. É porque eu só poderei ser mãe das coisas quando eu pegar um rato nas mãos. Eu sei que eu não poderia pegar um rato nas mãos sem morrer da minha pior morte. Então que eu use o formalismo que me afasta, pois o formalismo não é ferido a minha simplicidade. E sim o meu orgulho. Pois é pelo orgulho de ter nascido que eu me sinto tão íntimo do mundo. Mas esse mundo que eu tento extrair de mim de um grito curto. Porque o rato existe tanto quanto eu. E talvez nem eu e nem o rato sejamos feitos para ser vistos por nós mesmos. A distância nos iguala. Talvez eu tenha que chamar de mundo esse meu modo de ser um pouco de tudo. Como que eu posso amar a grandeza do mundo se eu não consigo nem amar o tamanho de minha natureza? Enquanto eu achar que Deus é bom só porque eu sou ruim, eu não estaria amando a nada. Será apenas o meu modo de me acusar. Eu, se nem ao menos me percorri todo, eu preferi amar o meu contrário, e ao meu contrário eu quero chamar de Deus. Eu que nunca consegui se habituar a mim mesma, pois sou tão mais inexorável do que eu, estava querendo me compensar de uma terra menos violenta do que eu. Enquanto eu amar a um Deus, só porque eu não me quero, eu seria um dado marcado, e o jogo maior que minha vida não disparará. Enquanto eu inventar Deus, ele não existe.